Vamos fazer essa deliciosa sobremesa. Para o nosso caramelo, vamos precisar de 1 xícara de açúcar e 20 ml de suco de tangerina. Vamos levar no fogo até formar um caramelo. Após isso, vamos acrescentar o suco. Após, colocamos na panela ou forma, espalhamos bem para ter um bom resultado. Precisar de 6 claras, batemos no volume máximo até ficar o ponto firme. Após, vamos acrescentar 5 colheres de sopa de açúcar. Esse ponto, vamos acrescentar 30 ml de suco de tangerina. Após isso, vamos acrescentar gotas de chocolate, a quantidade que vocês preferirem. Misturamos bem. Vamos colocar na nossa forma. Espalha bem. Após isso, a gente vai bater um pouquinho para retirar todo o ar. Precisar do papel alumínio para evitar que entre água e cozinhar mais rápido. Vamos levar em banho-maria, colocamos um ferro para apoiar. Colocamos a tampa, vamos levar na boca do fogo aproximadamente 15 minutinhos. É super prático, rápido e fica maravilhoso, gente. Olha o quanto cresceu. A gente retiramos a tampa e esperamos esfriar um pouquinho para a gente retirar da panela. Olha o resultado, gente, fica incrível. Muito bonito, dá para vocês fazer para qualquer ocasião. Coloquei cobertura de chocolate. E fica muito leve e suave. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos. Até o próximo.